Meu povo lindo, bom dia, boa tarde, boa noite. Olha, gente, deixa eu explicar para vocês uma coisa aqui. Esse feijão, eu comprei esse feijão achando que ele era novo, sabe? Tipo assim. Mas quando eu cheguei aqui em casa, que eu peguei um carocinho, que eu apertei no dente, parecia que eu tava apertando pedra. Daí lembrei de uma receita maravilhosa que a minha mãe fazia. Perguntei então ao meu irmão, né, se é para verificar direitinho. O que mãe fazia para amolecer o feijão quando era muito velho? Aí, sabe o que acontece? Coloquei aqui uma pontinha da colher de sopa. Uma pontinha de bicarbonato. Olha, gente, como é que ficou o feijão. Tá desmanchando. Olha. Tá desmanchando de tão molinho que ficou. Maravilha, viu, meu povo lindo? Faz aí na sua casa, não joga feijão duro fora, tá? Usa bicarbonato que é bacana, show de bola, tá? Amolece tudo.